E aí galera, Contra falando, estamos aqui para mais um vídeo de The Sims 4. No último episódio aí, a Rose veio aqui e fez a interação de homenagear os mortos. E agora ela tá aí com essa roupa aqui do evento no Dia dos Mortos que a gente finalizou no último episódio. No vídeo de hoje, nós vamos fazer uma coisa que eu tô querendo fazer há muito tempo, mas que eu nunca faço, que é a gente trabalhar com o Cisco. Porque o Cisco precisa trabalhar. O Cisco tá muito perto de subir de nível. E eu quero trabalhar com ele, pra gente ver se ele sobe de nível. E também pra ver se a gente consegue fazer todas as descobertas dele, né? Faz muito tempo. Abrir caderno. Bom, olha só quantos soros aqui, né? Além das invenções. Que na verdade só falta essa invenção aqui, que é o gerador de buraco de minhoca de eletrofluxo. Plantas não é muito interessante, além da planta vaca, que eu sempre me esqueço que eu tenho que fazer. Algum dia ela será feita. Mas aí tem esses montes de soros aqui que a gente também não sabe como é que funcionam. E acho que a gente deveria fazer. No caso, eu vou fazer todos os soros porque eu não lembro quais o Cisco já fez, né? Então a gente vai fazer tudo que é soro e também eu pretendo fazer aqui esse gerador de buraco de minhoca de eletrofluxo. Belo nome. E eu acho que quando ele chegar no nível 10, ele vai desbloquear mais alguma invenção, né? E aí vamos ver o que que vai ser. Eu vi aqui, acho que o Cisco consegue fazer o bago de planta-vaca sim. Ele precisa de uma pitaia e para isso ele precisa de boca de dragão e morango. E ele já tem isso. Então, depois a gente começa isso, né? No caso, esse vídeo vai ser bem cortado, porque imagina quantos dias a gente vai precisar para fazer tudo isso lá no laboratório. Talvez falte alguma coisa, se precisar de planta, vamos ter que esperar crescer. Todos os dias que a gente vamos ter que cumprir os mesmos objetivos, né? Meio repetitivo até. Porque senão isso vai acabar perdendo o desempenho se a gente não ficar fazendo alguns objetivos fora os que a gente quer, né? Então, pra esse vídeo também não ficar muito longo, talvez eu corte as partes em que eu tô cuidando das necessidades deles aqui. Porque se o vídeo ficar muito longo, aí talvez fique muito repetitivo, então é melhor não arriscar. Agora eu vou cuidar deles aqui e eu já volto. Gente, a Rose ficou mesmo com o cabelo preto. Caraca! Eu achava que tinha sido só naquele traje, aí ela foi dormir e trocou de cabelo e continuou preto. Bom, depois a gente muda isso. Então, né? Eu acabei de perceber aqui que na verdade ainda não vai começar o trabalho do Cisco, porque hoje é domingo. Então, o que eu tava pensando é que a gente pode ir preparando durante esse domingo as coisas que o Cisco vai precisar para fazer as invenções. Porque daí não chega lá na hora e ele fica impedido de fazer alguma coisa, né? Deixa eu até. Por favor, na geladeira. Ok. Deixa eu até ver isso daqui. Vamos ver que ele vai precisar em todos os soros. Soro de comida sintética, qualquer planta, ok. Super picante, ele tem um manjericão. Ele pode fazer normal, ele pode fazer normal. Ok, aqui falta cenoura. Ele não tem cenoura. Então acho que o Cisco poderia plantar, não é mesmo? Não, não é mesmo. Ele não tem espaço. E agora eu acabei de ver que tá tudo descentralizado. Estão me dando um troço. Então eu vou centralizar aqui. Ó, que bonito. Ok. E eu não sei mais onde é que eu posso colocar. Eu acho que eu vou colocar aqui mesmo mais um desses negocinhos de planta. Ou melhor, ele pode botar nesses potinhos que estão aqui que não estão sendo usados para nada. Quase morri para conseguir esses potes e não vou usar. Ah, tá. Então eu vou mandar o Cisco vir aqui no computador. E ele vai encomendar. Sementes. Eita, tem uns pacotes mais caros que parece que vem coisa de dois tipos. Acho que eu vou comprar isso aqui de vegetais e ervas para fazendeiro só para ver o que que tem. Vamos ver. Eita, já veio. Achei que ele ia ter que ir lá no computador comprar. Cadê? Aqui. Ok, abrir. Depois que terminar de comer, ele abre e a gente vê o que veio nesse pacote. Não sei se realmente vem alguma coisa diferente ou é só a mistura de dois pacotes, que no caso são os pacotes de ervas e vegetais. Ou talvez venha algum que seja mais raro, talvez, não sei. Cisco, termina de comer aí, obrigado. E nos mostra aí o que veio. Opa, ele já abriu, ok. Pausa, pausa, pausa o jogo. Ok, obrigado. O que veio? Ok, veio a cenoura que a gente queria e veio o cogumelo. Nada muito interessante assim, nada demais, mas tudo bem. E vamos colocar aqui para plantar então. Cisco vem aqui e plantar antes dele dormir, né? E vamos só ver aqui o que mais a gente pode precisar. Cogumelo, olha só que conveniente. Pera aí, deixa eu ver se não tem alguma dessas coisas plantadas e só falta ele colher. Não tem. Bom que veio o cogumelo, então a gente comprou o pacote certo. Aqui e depois vem aqui planta. Só espero que não demore essas coisas para crescer. Ok. E o que mais será que ele precisa? Esse daqui ele tem o que ele precisa.
Já tem aqui coisas que ele não tem, que legal. Eu acho que eu vou, de qualquer jeito, comprar mais um desses coisinhas aqui pra ele plantar. Porque, né, muitas plantas e ele não tem espaço para todas elas. Dá pra colocar duas aqui e aí ele planta coisas nelas. No caso, eu tinha visto ali que ele precisava de maçã, então ele pode comprar mais. Quer saber, vamos comprar tudo que é pacote e que se dane. Sementes, vamos comprar um de... flores, ervas. Ervas, acho que não tem nenhuma que ele precisa. Frutas. E eu espero que seja só isso que ele tá precisando. Veio tudo pro inventário dele e a gente manda ele abrir. Olha a hora que o Cisco tá plantando os negócios e ele tá morrendo de sono, mas acho que é melhor porque. Bom, desse jeito aí, enquanto ele dorme, as coisas podem crescer. Ok, ele abriu os pacotes, ele tá morrendo de sono, o Cisco aguenta. Ok, veio uma maçã que eu vou plantar aqui, pode ir vindo plantando. E o que mais veio? Crisântemo, a gente também precisa. Acho que eu vou mover essa planta fruta pra lá e deixar as plantas maiores aqui. E aí, desse lado aqui, eu deixo só as plantas menores mesmo. Bom, vamos plantar aqui o crisântemo. Eu acho que é esse o nome, assim que pronuncia, né? Porque ele precisa disso daqui. Ok. Pelo que eu vi aqui, falta só mais uma coisa pro Cisco plantar, né? E essa coisa é outra fruta. Deixa eu até ver se ele não tem. Eu tenho quase certeza que não veio. É que eu nem sabia que ele ia precisar disso. Mas acho que não veio mesmo. É. Bom, a gente não vai ficar pobre por causa desses pacotes, né? Eles são bem baratinhos até. Inclusive, vou comprar dois aqui, pra ter certeza que vai vir o que a gente precisa. Ok, eu abri os dois pacotes e veio o que a gente precisa, que é a banana da terra. Tem como. Pera aí, tem como plantar no mesmo. Ué? Tem como plantar plantas menores no mesmo lugar que estão essas árvores? Tipo, essas plantas aqui tem como plantar no mesmo lugar? Não tem, mas ué. Então como é que a gente planta? Bom, vamos plantar a banana. Eu achava que. Ah, não dá mesmo. Dá só pra colocar. Então a gente vai precisar de um lugar só pra ela. Ou eu posso parar de ser burro e pegar uma dessas coisas aqui. Pega a cenoura e coloca aqui. Pega a banana e coloca aqui. Pronto, agora tem espaço pra todo mundo. Vou só mandar ele vir aqui, cuidar do jardim. E aí depois ele vai dormir. Ele tá morrendo de sono. Cara, o Cisco tá morrendo, ele já regou as coisas, então eu vou mandar ele ir dormir mesmo, como ele quer muito. Porque agora eu já plantei aqui tudo que ele vai precisar pra fazer qualquer soro, né? Então é só esperar crescer. Durante esse dia aí de domingo deve crescer e aí a gente colhe. E aí quando ele for pro laboratório, a gente não vai mais precisar passar 1 bilhão de anos porque ele não tem as coisas que precisa. A Rose acordou com essa roupa, o que que tá acontecendo? A Rose vai ficar com essa roupa até. Não sei. Ela nem tá mais com aquele modificador de humor. Ok, o cabelo dela voltou ao normal, não sei o que aconteceu. Antes ela tava com cabelo preto. Ué. Minha teoria está certa. A gente pode continuar usando isso daqui pra homenagear os mortos o quanto a gente quiser. Então, bom, talvez no futuro isso salve a vida de alguém. Valeu muito mais a pena do que esses negócios aqui pra plantar planta. Sério, não acredito. Bom, a gente pode colocar aqui de volta essa luminária da Clara, eu nem lembro mais porque ela saiu. Eu vi uma coisa aqui que eu não tinha visto. Que é que a gente pode fertilizar as plantas, assim, elas crescem mais rápido, né? Vou mandar. Eu acordei o Cisco. Eu sinto muito, Cisco. Mas isso aqui vale a pena. Vem aqui fertilizar. E eu vou tentar usar só o que eu sei que a gente não vai mais precisar, o que é bem fácil de conseguir porque ele já tem plantado. Ok, mandei ele fertilizar tudo com salsa. Ok, o Cisco tá aí fertilizando as plantas com o que a gente mandou. Espero que isso ajude. Ok, já chegamos na segunda. E ainda não cresceram as plantas. Na verdade, algumas já cresceram, mas ainda não deram o que elas têm que dar, né? De qualquer forma, o Ian está indo para a escola, a Clara também. E logo, logo o Cisco também vai pro trabalho. Ok, a Rose está indo pro trabalho, então o Cisco também está. E dessa vez nós vamos apertar em acompanhar. Bem-vindo ao Laboratório Futuro, sim, blá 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 blá. Itens removidos, não sei o que é. Meu Deus, olha esse Cisco. Amigo, que uniforme maravilhoso. Chegou até as contas aqui, depois a gente paga. Ok, né? Os primeiros objetivos aqui já são o que a gente quer, né? Soro de força de boi, que acho que é um que nenhum dos nossinhos. Acho que nenhum dos nossinhos usou, né? Porque o Cisco não criou ainda. E também tem aí aprimorar raio sim com controle mental, dormir. São duas coisas aí novas, então não vamos precisar cortar aqui no início. Vamos começar aqui com aprimoramento do raio sim que está em algum lugar por aqui. Achei o raio sim, demorei, mas achei. Ok. E vamos ver aqui. Aprimorar raio sim. Nossa, tem vários tipos de controle mental. Mas o que a gente precisa fazer é de dormir. Então vai lá, Cisco.
Não sei se é só impressão minha, mas todo mundo aqui é gente nova, menos esse cara aqui. O Anderson Santos, eu lembro dele. Olha só, eu lembro dela. Essa daqui é a mulher que a gente deixou hipnotizada e ficava limpando as coisas que nem uma louca. Agora ela é recepcionista. E o Cisco tá aí aprimorando os negócios muito louco. Nem tá tendo som, cadê o som? Opa, agora sim tem som. Ok, termina. Ok, terminou. Ok, acho que é só normal, né? A gente vem aqui na opção do sim, controle mental, e a gente manda ele dormir. Simples assim. Criar soro de força de boi. Será que a gente já consegue criar? É aqui. Sintetizar soro. Força de boi, conseguimos. Então, vamos criar esse. A gente só tem que lembrar quais que a gente criou, porque eu pretendo criar todos para ter certeza de que a gente vai ver o efeito de todos eles, né? Então não precisamos criar ele de novo. Eu espero que dê certo, né? Eu sempre me esqueço que tem como dar errado ele sintetizar soro, mas ele já é nível 9 na carreira, eu acho que ele consegue. Depois que ele fizer tudo que tem que ser feito, a gente vai pressionar grande botão vermelho que eu não sei o que que é. Então, vamos terminar tudo o mais rápido possível aí. Ok, ele conseguiu criar o soro. E como eu não faço ideia dos efeitos desse soro, eu vou dar para outra pessoa. Simples assim. Frederico Ramos, eu vou te dar um presente. Será que controle mental tem como dar direto para ele o negócio? Tá, vamos, se apresenta então, Cisco. E aí a gente dá para ele o soro. Cisco, onde é que tu tá indo? Cisco, Cisco. Cisco, tu passou um pouco. Cisco. Ok. Ele passou reto do cara. Agora ele vai dar o que ele precisa dar, né? Ok, na verdade eles se conheceram agora. Agora sim é que ele vai dar o soro. Onde é que tá a opção que a gente precisa? Testar soro. Força de boi. Ok. E vamos ver aí no que vai dar. Talvez falhe, né? Isso é meio triste, mas vai. Funciona, por favor. Opa! O cara ficou monstrão? Ok. Sabemos que fizermos um sim monstrão, a gente pode simplesmente fazer isso daqui pra ele. Não precisamos mais falar com ele. Agora a gente precisa controlar, congelar três sims. Ok. A partir daqui já tem uns objetivos repetidos, lembram? Em outros dias a gente já teve objetivos assim. Então isso não é muito bom. Esses dois aqui são os objetivos das novidades, né? E depois que tu já fez eles, começam a vir repetidos. Então é isso que eu vou começar a cortar do vídeo. Mas no caso, o Cisco aqui já cumpriu a primeira barrinha aqui, né? Do dia. E eu acho que quando ele completa a primeira barrinha, ele já não perde mais desempenho aqui no trabalho. Eu acho que ele não ganha, mas também não perde. Para mim, isso já é o bastante. Quer dizer, a gente não vai estar jogando com ele quando a gente estiver com o Ian, mas o Cisco vai continuar trabalhando, né? E a gente vai jogar com eles de vez em quando. Então a gente pode vir aqui e finalizar a carreira dele se precisar. Portanto, a gente pode continuar aqui nos soros. Reparador de necessidades. Aí acho que todo mundo aqui já sabe o que ele faz, né? Ele vai preencher todas as necessidades. Esse é o melhor soro. E deveria ter um jeito de fazer soros em massa, porque em vez de comer ou dormir, eles tomavam esse soro. Quer dizer, eu acho que pelo menos que vai encher todas as necessidades, né? Inclusive é bom porque as necessidades do Cisco estão baixando. Ok, ele terminou o soro. Esse daí eu vou mandar o próprio Cisco beber, né? Porque é meio previsível o efeito. Aquele força de boi eu já achava que ia fazer isso. E eu acho que ia ficar meio estranho no Cisco, então por isso que eu não usei nele. Ok, reparador de necessidades. Bom, na verdade eu me esqueci que tem a descrição do soro, né? Eu podia ter lido. Bom, ok. A gente acertou, isso daqui faz todas as necessidades dos sims. Então, bebe. Vamos lá, funcione, por favor, funcione. Se eu não me engano, ele já tentou beber isso daí e não funcionou. Mas agora vai, certo? Por favor? Sim! Nossa, que coisa linda! Bom, vamos mandar ele fazer mais um soro. Vamos ver algum interessante. Comida sintética. Não tem muita necessidade de fazer porque a gente sabe o que isso faz, né? Isso daí preenche a fome. Isso daí eu lembro. Centelha provocada, eu não lembro não. Vamos fazer esse daqui. Centelha. Será que tem alguma coisa a ver com fogo? Não me diz que a gente vai atacar fogo em algum sim. Bom, já sabemos que eu não vou usar isso daí no Cisco. Ok, o Cisco terminou o soro. Vamos ver aqui a descrição dele rapidinho. Ok, estão me mandando mensagem por quê? Esse barulho de notificação não é legal. Ah não, centelha provocada deixa o nosso sim animado. Ok. Eu poderia guardar isso e dar para algum sim lá da casa, mas eu não vou não. Eu vou dar aqui pro Anderson Santos. Ele não conhece. Tem alguém que conhece? Ah, não, não tem, né? Então tu vai ter que conhecer as pessoas para poder dar o soro para elas. Tu vem pro trabalho todo dia, mas tu não conhece ninguém. Testar soro e centelha provocada. Tu vai ficar bem felizinho, amigo. Vamos ver se vai funcionar. Acho que o nível alto de carreira do Cisco faz com que quase tudo funcione. Ok. Como é que eu vou saber se deu certo? Eu acho que não. É, eu acho que não deu certo. Como é que eu vou saber que deu certo, gente? Ok, ele tá com sono. Deu errado. Ele tá dormiu aqui, ó.
Ok, não tem problema. A gente já sabia o que ia fazer, né? Animado, o máximo que a gente ia ver ia ser ele andando feliz por aí. Ok, sintetizar soro, quais outros a gente tem? Óleo de cobra, vamos ver o que que é esse. Ok, ele terminou o soro. Só falta ele pegar aqui, né? E vamos ver o que ele faz. Aqui o soro. Ah, ele serve pra curar o nosso sim de alguma doença. Mas, assim, nenhum sim tá doente. Eu vou dar pra esse cara aqui. Vai que ele ficou doente por causa do soro que eu dei pra ele. Vai que, né? Então toma isso daqui. O negócio é que eu não, nem tinha pensado que tinha descrição nos soros. A gente não precisa testar em todo mundo, mas vamos testar pra ver no que dá, né? Ok, oi amigo, voltei com mais um soro. Espero que esse dê certo. Ok. Nada aconteceu, não tem como saber se deu certo. Ok. Eu não sei se deu certo. Não tem problema, a gente vem aqui e faz mais um soro. Já estamos mais ou menos na metade dos soros, eu acho. Na verdade, eu acho que eu vou parar de olhar a descrição dos soros, porque eu acho mais interessante quando a gente não sabe. Senão, meio que a gente já sabe o que acontece, então a gente não sabe se a gente corre o risco ou não. É melhor a atenção, assim, o que será que acontece. Perfume de rosa, eu acho que eu já sei que deixa o sim paquerador, né? Então eu não vou fazer ele agora. Vou fazer o super picante. Eu acho que talvez ele deixe o sim furioso. Tem alguns que a gente já fez, mas eu não lembro, efeito de quase nenhum. E super picante ou taca fogo no sim, ou deixa ele furioso, eu acho. Ia ser muito do mal eles botarem um soro que realmente taca fogo num sim, né? Eu acho que vai deixar ele furioso mesmo. Ok, ele finalizou o soro. E vamos em alguém que a gente não testou ainda. Nossa, o cara caiu no chão. Ou ele tá com muito sono, ou foi aquele soro que a gente deu tendo efeito até agora. Vamos ver se tem alguém nessa parte aqui do laboratório. Opa, chegou um cara. Coitado, ele quer ir no banheiro, não vou fazer isso com ele não. Eu vou vir alguém aqui que tá aqui em cima, eu vi gente subindo. Tem quantas pessoas aqui em cima? Só ela? Minha amiga. Você foi a escolhida. Apresentação alegre. Tem um soro aqui que eu não sei o que tá fazendo aqui. Eu acho que é um soro não terminado. Mas depois eu entro no modo construção e tiro. Meu Deus, cadê ela? Ela sumiu. Ok, ela tá subindo de volta. Só não vou mandar ela começar a limpar as coisas, que nem esse objetivo aqui tá mandando, porque sabemos que a pessoa nunca mais vai parar. Até que ela seja promovida. Ok, conheceu ela. Agora já pode dar o soro. Aqui o objetivo de entrar em contato com alienígenas. Não, amigo. Não queremos outro alienígena. Pera aí, ela não deixou? Ok, eu acho que ela não é burra, não. Ela sabe que esse soro não é lá muito bom. Quer saber? Não quer fazer, então tu vai fazer outra coisa aqui, então. Cuidar de jardim, vai lá cuidar das plantas. Tô mandando, sou teu chefe. Vai lá, vai lá. Eita! Ela deu uma acelerada muito louca aqui. Ok. Então, né, amigo? Eu ia. Não ia usar o soro em ti, mas tu veio até aqui, então. Acho que eu vou usar o soro em ti sim. Então, né? Vamos vir aqui. Onde é que tá? Amigável, testar soro, super picante. Ok, eu não pude me conter e acabei lendo a descrição, né? Mas quem não leu vai pode ter uma surpresa. A não ser que ele negue o soro, daí dane-se também. Mas beleza, ele vai aceitar, será? O soro? Porque acho que eles sabem que isso não é bom, né? A Daisy foi, na verdade, a única pessoa esperta o bastante para negar, né? Se bem que o dela acho que foi o único ruim também. Ok, oi amigo, que é o soro? Ó, ele aceitou, ele é burro. Ok. Não fez. Não sei se teve efeito que a gente queria. Mais 1 hora e meia de trabalho. Então vamos ver aqui. Se tem tempo de fazer mais alguma coisa. Tem esse perfume de rosas aqui. Eu já sei o que ele faz, eu acho, né? Mas como ainda estamos na fase do eu acho, eu vou mandar ele fazer isso aqui mesmo. O da comida sintética eu tenho certeza do que é. Mas esse aí, eu acho que é o sim paquerador, mas eu realmente não sei. Não lembro exatamente. Acho que dá tempo dele fazer isso ainda. Se bem que acho que vai todo mundo embora. Na verdade, talvez a recepcionista não vá embora, né? É. Lá vai ele embora, ó. Sumiu. Ok, tá quase acabando aí o expediente, né? Ele ficou um pouco mais do que o tempo do trabalho normal. Inclusive, isso deve dar pra ele aí. Opa, rápido! Isso deve dar pra ele aí mais uns dinheiros, não é mesmo? Eita, tem um negócio aqui. Que é isso? Jogar fora. Não. Bom, não vou nem tocar nisso daqui. Oi, amiga. Então, tem um presente pra ti. Testar soro. Ok. Vai lá, Cisco. Eu não vi o efeito desse soro. Eu vi ali que abriu a janelinha dizendo efeito, mas eu não vi. Ah, não vai dar tempo. Tu é muito lenta, amiga. Toma esse soro, seja paqueradora ou não. Ou talvez aumente. Nossa, já pensou isso daí? Aumenta a barrinha de relacionamento com a pessoa. A gente vai estar fazendo uma merda agora. Se bem que tem como o próprio Cisco beber, né? Então ele não pode aumentar o relacionamento consigo mesmo. Ela deve estar paqueradora agora.
Será? Deixa eu só fazer qualquer interação aqui. Lisonjear, exatamente, uma queradora. Muito bem. E olha as necessidades do Cisco, tudo alta. Ok, ele já vai embora. Mais alguns segundos. E ele vai embora. Vai embora logo, Cisco. Ok! Ok, um trabalho razoável, mas não tem problema. Ele recebeu um bom salário. Ok, de volta à casa. Opa, já chegou assim. Bom, agora o que eu tenho para fazer é cuidar das necessidades deles, ver como é que estão as plantas. Opa, já tem como colher umas aqui. E aí eu volto quando tiver tudo pronto. Bom, vendo aqui na nossa listinha de soros, faltou soro emagrecedor, gosma fantasma, aumentador e esperto. Eu acho que eu sei o que é o emagrecedor, os outros eu não faço mais ideia. Fica aí um mistério pro próximo dia de trabalho. Bom, pro emagrecedor a gente ainda precisa de uma cenoura. Pro da gosma fantasma faltam três cogumelos que ele pode coletar agora. Pro aumentador, banana da terra que ainda não cresceu. Pro esperto, crisântemo que também foi plantado, não sei se dá pra colher, vamos ver. Ok, ela tá cuidando aí. A daqui eles já cuidaram, acho. Crisântemo não dá pra pegar ainda. Mas ele pode pegar a cenoura. Colher. Vamos colher só o que a gente precisa. Ela tá fazendo a parte dela aí, né? Cuidando do jardim, então a gente não precisa. Vem aqui colher, por favor. Espero que venha pelo menos uns três cogumelos. Será? Ok, seis cogumelos a gente tem agora. Muito bom. E também já temos quatro cenouras. Então já podemos fazer aí o emagrecedor e o gosma fantasma. Falta só o aumentador e o esperto. Eu acho que o esperto logo logo a gente também consegue. O aumentador que eu acho que vai demorar um pouquinho. Porque, bom, o da maçã aqui até já virou árvore. E o da banana não. Ok, se passou a noite aqui, é claro, acordou. E vamos ver aqui como é que tá as coisas. Opa, olha só o que cresceu. Falta ainda produzir a banana, que é o que a gente precisa. Mas já cresceu pelo menos. Aliás, tá misturado com a outra árvore, mas não tem problema. Então, né? Tô mandando o Cisco vir aqui fora ver o sino de vento, né? Porque ele tem esse negocinho aqui de ideia e ele precisa de mais uma ideia. Certo? Cadê aqui o negócio do trabalho? Falta mais uma descoberta aqui pra ele descobrir. Então, eu vou mandar ele ver isso daqui. Ok, deu certo! Descobriu aqui a descoberta, né? E aqui ele ganhou um soro que eu não vi o nome. Só soro, não vem mais nada. Sorte de reparador. Tá bom, é meio previsível. Eu tenho quase certeza que envolve reparação. Provavelmente ele vai reparar bem rápido. Ou vão vir muitas peças diferentes e raras. Alguma coisa assim. Ok, trabalho em 2 horas. Vamos ver o que mais a gente pode ajudar o Cisco aqui, né? As plantas não estão crescidas. As duas que ainda faltam, né? Não estão. Não deram ainda o que precisam dar? É, eu não sei não. Talvez eu mande ele vir aqui e conversar com planta. Será que isso faz alguma coisa? Quer dizer, eu sei que preenche a necessidade social, mas será que ajuda a planta a crescer? Podia ajudar, né? Tipo, acelerar o processo enquanto ele tá conversando com a planta. Opa, pera aí, é hora de ir pro trabalho. O que que o Cisco tá fazendo aí? Ok, eu ia dizer, acompanhar. Dia de coleção. Não, gente, a gente não tem tempo para dia de coleção. Ah, vamos ver as coisas mais rápidas então. Aprimorar a antena parabólica. Pera aí, tem como aprimorar isso daí? Não, eu não sabia. Vamos pôr aqui, vamos aprimorar então. O que mais dá pra gente fazer nisso daqui? Aprimorar a antena parabólica, só isso? Ok. Vamos fazer isso então. Ok, está sendo aprimorada aí. Terminamos. Detectar alienígena. Oh, isso é interessante. Espero que isso não chame a atenção de alienígenas, só detecte mesmo. Bom, vou fazer mais uns objetivos aqui para pelo menos chegar aqui na primeira barrinha do dia e eu já volto. Ok, já cumpri aqui o que tinha que ser cumprido, alguns objetivos aí. Então vamos continuar aqui na nossa missão dos soros. Vamos começar aqui com o emagrecedor. Só vai, Cisco. Se bem que na verdade vem nesse daqui porque tá mais perto. Ok, ele tá sintetizando aí. Ok, ele terminou de criar o soro. Emagrecedor, né? Vamos dar pra alguém aqui. Olha, tu tá mais perto. Eu sei que tá inteligente, mas dessa vez já era. Tá inteligente, mas isso daqui é bom, isso daqui é bom, tu vai ficar feliz, toma. Ok. Por favor, esse soro aqui tu aceita, né? Ok, esse ele aceita. Ela, né? E acho que não deu certo. Ok, não tem problema. Bom, a gente já sabia. Já sabe o que vai fazer, né? Eu acho.
Bom, a gente tem dois que a gente pode fazer ainda. Sorte Reparador e Gosma Fantasma. Eu vou fazer o Gosma Fantasma. Eu tô bem curioso para saber o que isso faz. Eu acabei de perceber que talvez não seja uma boa ideia a gente não ler a descrição, porque se der errado a gente perde o que o soro faz. Esse a gente já sabia que emagreceu sim, né? Simples assim. Mas algum outro tipo de Gosma Fantasma, eu pelo menos não faço ideia o que que é. Então se der errado, a gente vai ter que fazer de novo. E isso é triste. Ok, ele terminou. Vamos ver o que que esse soro faz. O soro ainda não apareceu no inventário dele. Opa, aqui está. Beba esse soro para transformar seu sim temporariamente em um fantasma. Isso é meio louco. Mas eu vou dar pra ela aqui, porque, né? Não vamos correr o risco. Aqui ele juntou com outro soro fantasma, né? De Gosma Fantasma. Mas ele tava estragado, aparentemente não tava funcionando, não. Eita, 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 tá acontecendo. Ela não quis. Ah, que pena que tu não quis, mas tu quer, né? Eu sei que tu quer. Vou tentar de novo. Agora vai? Não vai. Ela realmente não quer. Oi, Anderson. Vai ser tu mesmo que vai receber um presentinho do Cisco, o Gosma Fantasma. Pelo menos é temporariamente, né? Depois eles voltam ao normal. Oi, pega o presentinho, por favor. Vire um fantasma. Se é que isso vai funcionar. Não? Sim! Eita, que é isso? A morte apareceu! Peraí, isso mata? Ué. Ah, nem dá pra interagir com a morte. Ué, por que ele tá abraçando ela e tudo? A morte simplesmente apareceu e ele não virou fantasma. Assim, ninguém morreu, né? Foi por causa do soro. Ninguém tá morto aqui no laboratório, por isso que ela apareceu, né? Né? Não. Eu acho que ela deveria ter aparecido e ele ter virado fantasma. Agora vai. Ué. Mas. Ué. Olha, eu acho que tu não tá fazendo teu trabalho muito bem. Quer dizer, ele tá ali vivendo a vida dele, ele não virou um fantasma, não. Ok. Isso foi um pouco estranho. E o último que é a sorte de reparador, né? Bom, eu realmente tô me perguntando o que a Dona Morte veio fazer aqui se ela não veio transformar ele em fantasma e ninguém morreu. É uma nova decoração assim? Vai ficar aí parada mesmo? Opa, ela tá andando. Por que será que ela tá andando? Ela tá indo embora, talvez? Não, ela tá só socializando aí, né? Haha, amiga. A grande amiga Morte. Nossa, se a gente tivesse na nossa casa ia ser louco, né? Dava até pra gente fazer amizade com a Morte por causa daquele negócio lá que a gente conseguiu no desafio. Então, né, gente, vocês devem ter visto um corte aí, como todos os outros. A diferença é que agora a gravação está sendo feita em outro dia. Isso aí. Isso também significa que eu não lembro nem o que que estava acontecendo. Só sei que o Cisco tá aqui agora fazendo um soro, que é um dos que faltam. E a Morte tá aqui, né, socializando com pessoas. Hahaha, Morte. Prosseguindo. Cisco, tu tá fazendo aí o soro? Ok. Depois que ele fizesse soro, eu acho que eu queria mandar ele fazer outro soro, que é o soro que se repara todas as necessidades, porque olha isso, o Cisco tá começando a perder coisas. A Morte sumiu, é isso mesmo? Ah, eu achei que ia dar tempo de Cisco ir socializar com ela. Tudo bem, as pessoas continuam morrendo neste mundo. Pera aí, a gente já clicou aqui? Não, não, ficaram até tarde aí. A gente tem que lembrar disso. Ok, Cisco. Ok, o Cisco acabou o soro. Agora eu vou mandar ele tirar o soro pro primeiro daí, né? E agora eu vou mandar ele vir aqui. Sintetizar soro, ele vai sintetizar isso aqui que é o reparador de necessidades. Porque, né, tá precisando aí. Este sou eu no meio do vídeo parando tudo pra conseguir uma foto pra botar na thumbnail. Muito bem, se terminou o soro, pode tomar o soro. Cadê o soro? Aqui, ó. Status não testado. Por que que ele fica dizendo que não tá testado? O Cisco já tomou. Será que então esse negócio de testado não é isso, não? Porque ele já tomou esse soro aí. Significa que deveria estar testado. Bom, funcionou, é isso que importa. Se tá testado ou não, não quero saber. Vai ver esse negócio de testado aí, não importa não. É tudo. Isso aí mesmo. Vamos abrir aqui essa caixa que tá no inventário do Cisco, que eu não sei porque não foi aberta. Ok. Bom, agora tem um soro aqui. O que esse soro faz? Ah, ele melhora a habilidade mecânica. Não me disse que isso daqui vai subir a habilidade pro nível 10 e que a gente podia ter usado isso na Rose. Bom, melhorar a habilidade mecânica não é nada que possa prejudicar nosso sim, então eu vou mandar o próprio Cisco bebê. Vai, Cisco. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Droga, a gente não viu quanto é que estava a habilidade dele. Eu acho que não funcionou mesmo. Ah, que triste. Nível 5. Ok, eu não vi se aumentou, eu acho que não funcionou pela reação dele. Mas a gente pode testar isso depois, né? Vamos prosseguir aqui na nossa coisas que temos que fazer. Deixa eu ver se eu lembro os que ainda faltam. Ainda tem o aumentador e o esperto. Faltam esses dois? Pera aí, não tem mais nenhum soro pra gente sintetizar então, nenhum novo? Tá então. Eu até cumpri uns objetivos aqui pro Cisco conseguir cumprir aqui até a segunda barrinha do dia.
Porque agora o que a gente tem que fazer, na verdade a gente tem coisa pra fazer aqui, né? Pera aí, a gente tem coisa pra fazer aqui na antena? Acho que não, né? A gente só esqueceu de botar no inventário do Cisco. A gente pode tentar continuar aumentando aqui, aumentando não, né? Evoluindo o nosso raio sim. Tem mais upgrades pra eles, que eu lembro. Aqui está ele. Vamos ver aqui, aprimorar raio sim. Mandar a pessoa comer, entrar em pânico ou sentar. Eu não sei exatamente por que que a gente usaria esse negócio aqui de controle mental, mas vamos lá, né? Cisco vai dando os upgrades aí. Para de falar com esse cara. Ok, acabou o turno aqui. O Cisco acabou deixando o raio sim aí, mas tudo bem, a gente vai ter que voltar mais um dia. Olha, até ganhei um dia de folga, isso é bom. Ok, o Cisco chegou em casa. As necessidades dele estão ótimas. Isso é ruim. Agora ele não vai mais conseguir dormir que nem o resto da família. O que ele tá precisando agora é a banana que ainda não está pronta e o crisântemo que também não está pronto. Olha só que ótimo. Espero que até a próxima vez que ele ir pro trabalho esteja tudo pronto. Vou até mandar ele colher tudo que tem aqui. Ele tá com necessidades ótimas, então ele pode ficar um tempo no jardim. Eu também já evoluí todas as plantas que tinha que evoluir, já tô mandando se cuidar aqui do jardim. Ele tá com necessidades todas altas, né? Então, tá ótimo. Gente, eu acabei de lembrar que ele não precisava nem ir pro trabalho. Ele tem esse negócio aqui pra sintetizar soro na própria casa dele. Quando a gente conseguir, a gente pode fazer aqui antes dele ir pro trabalho. E lá a gente foca só nas experiências, né? E em apertar o grande botão vermelho que eu tenho medo de apertar na casa. Então vamos apertar lá. Aqui tem um sintetizar soro contaminado. Eu juro que eu não lembro o que que isso faz. Aqui no inventário dele tem um soro fantasma contaminado. Eu chamo de. Gosma fantasma, eu chamo só de soro fantasma, né? E tá contaminado. O que que será que contaminado significa? A gente pode testar ele em alguma pessoa. Se bem que contaminado não parece ser nada muito bom. Bom, aproveitando aí que o Cisco tá no jardim e que ela tá com as necessidades boas, a gente podia começar aqui o bago de planta vaca, porque a gente tem tudo que a gente precisa aqui. Bom, vamos começar então. Com um morango ou com um boca de dragão. Foi a primeira coisa aqui que apareceu, então vai ser tu primeiro. Bota. Ah, ok. O que aconteceu? Ok. E aí o Cisco tem que plantar. Planta. Ok. E aí tem que pegar o negócio de morango que tá aqui em algum lugar. Aqui, morangueiro. Ele vem aqui. Eu não lembro exatamente como é que faz, mas eu acho que ele tem que pegar corte. Aí ele pode meio que fundir as duas e aí vai dar a pitaia que a gente precisa. Mas acho que tem que esperar isso daqui crescer um pouco. Enquanto ele ainda não tá com sono, a gente pode também ir usando aqui os negócios para aspiração dele, né? Que é procriar 5 rãs no momento. Então, sem problemas, pega qualquer uma aqui, procriar com, a gente pega essa daqui também pode ser, e tará. Pena que ele não pode procriar mais, eu não sei por quê. Quer dizer, as duas rãs que procriaram, ok, mas e o resto, por que que fica, não pode também? Bom, vou mandar ele dormir, porque assim o tempo vai passando mais rápido e aí as plantas vão crescer, não é mesmo? Daqui a pouquinho o Cisco tá indo pro trabalho e não ficou pronto as plantas que a gente precisa, não tô entendendo isso daí não. Fazer o quê, né? Mais um dia perdido aí. Ok, não vamos poder fazer os soros, mas ainda tem mais coisas pra gente fazer lá, né? Não, Rose. Sim, Cisco. Ok, visitantes inesperados, tem alienígenas disfarçados aí, não tem problema. Não me importo. Mas vai ter uma coisa interessante pra gente fazer. Por causa do upgrade aqui da nossa antena. Que aparentemente detecta alienígenas. Então agora vamos ver como é que isso funciona. Detectar alienígenas locais. Espero que isso não provoque os alienígenas, né? Vamos ver o que acontece. Eu acho que eles estão tudo alienígena. Quem não tá com uniforme é alienígena. Fique de olho neles. Ué? O que que tá acontecendo? Fique de olho neles. Ficar de olho no quê? Não entendi. Cara, que estranho. O que que era pra isso ter feito? Pera aí, testa mais uma vez. Testa mais uma vez. Detectar alienígenas locais. Então, alienígena. Será que eles viram alienígenas? Porque não tá mudando nada em ninguém. Ah, será que eles. Eles podem estar aqui. Temos essa parte aqui da frente, eu acho, né? Pode ter alienígena. Mas não tem. Cara, eu realmente não entendi. O que que isso deveria ter feito? Não detectou alienígena nenhum. Volto pro inventário. Bom, vamos continuar aqui então, aprimorando nosso raio sim. Com tudo que tem pra fazer.
Ok, ele terminou. Ok. Ele tem um objetivo aqui que é testar soro contaminado em Anderson Santos. A gente queria testar como é que é um soro contaminado mesmo, então vamos lá. Anderson Santos, você foi escolhido. Cadê o negócio de. Da. Ué, peraí, será que tá aqui em travessura? Talvez, porque soro contaminado não é bom. Ok, vamos lá, vamos lá. Deixa o raiozinho aí, porque depois ele vai voltar e continuar dando upgrade. Mas vamos testar como é que isso daí funciona, o que isso daí que faz. Ok. Pegou, tomou. Vamos ver o que que vai dar. Não aconteceu nada? Ué. Como é que eu vou saber se deu certo? Deixa eu tentar alegrar o dia. Ah, tá. Ele tá envergonhado. Será que é isso? Sei lá. Vou fazer mais uns objetivos aqui pra ele não sair daqui sem nenhuma barrinha completa e já volto. Já comprei a primeira barrinha e já dei todos os upgrades no raio, sim. Agora eu pensei, será que tem outros dispositivos que ele criou que também podem receber upgrades? No caso, ele não tem nenhum com ele, né? Eu me esqueci desse detalhe, mas tudo bem. Bom, o Cisco tem que construir esse gerador de buraco de minhoca de eletrofluxo. Então pode construir aí. Até porque acho que essa é a última coisa que ele tem pra fazer e depois é só os soros mesmo. Ok, acho grande e bonito esse negócio aí. Inventou um gerador de buraco de minhoca de eletrofluxo. Pra onde ele leva? O que há do outro lado? Rádio Portal do Consultor de Invenções para descobrir. Vamos colocar aqui então. Eu não sei se vocês sabem o que isso faz, eu sei. E eu não queria deixar isso pra esse episódio, tá? Eu acho que eu vou deixar isso aqui pra um episódio futuro. Então eu vou deixar isso aqui no inventário do Cisco. Porque, né? Esse gerador de buraco de minhoca aí geraria um episódio inteiro, então eu não vou botar ele nesse não. Bom, agora ele vai ter que voltar para casa e também fazer o negócio que eu esqueci o nome agora. E fazer as plantas lá, né? Só que elas não estão prontas, isso é um detalhe meio triste. Ok, acabou o dia, o Cisco ganhou aí dinheiros e saiu do trabalho. Meus amigos, a Rose foi promovida. 75 simoleons a mais por hora. Gente, isso é muito. Mais do que duplicou o salário dela. Muitos dinheiros ela recebeu, um cavalete novo. E ok. Muito bom. Um cavalete novo? Como assim, gente? Vamos ver aqui. Cavalete de luxo para todas as estações. Esse atual dela aqui dá 5 de pintura. E esse da. Na qualidade de pintura, esse daqui dá 9. Ok, né? Tchau, cavalete velho. Espera aí, esse cavalete aqui, por acaso ele é coisa de carreira? Ele é coisa de carreira, então eu vou pôr no inventário da família. E vou deixar esse daqui no lugar dele. Tem com cores aqui, né? Eu vou deixar. Acho que eu vou deixar esse preto mesmo. Ok. E agora é o momento que a gente vem aqui ver se as plantas estão fluindo aí, né? Bem que eu acho que enquanto você está no trabalho, não. Não passa o tempo aqui na. Não carrega esse lote, então as plantas não estão evoluindo. Deve ser por isso que realmente está demorando tanto. O Cisco deveria faltar o trabalho no próximo dia pra ficar nesse lote, para as plantas irem crescendo, e ele vai lá e faz o que tem que ser feito aí, né? Opa, boa notícia! Uma das plantas que a gente precisava já dá até para colher. Falta outra. Vamos deixar essa noite passando e podemos terminar tudo no próximo dia de trabalho. Daqui a pouquinho o Cisco vai ter que ir pro trabalho, então eu já tô mandando ele colher aqui. Porque pelo menos alguma planta ele vai ter pra fazer um soro. Ok, 11 crisântemos. Mas isso daqui nunca fica pronto. Vou até mandar ele evoluir, isso daqui já dá até pra evoluir, mas não deu nenhuma banana. Se tivesse como comprar pela internet, eu compraria. Não tem, né? Não, só semente. Semente não me adianta. E também dá pra vir aqui e enxertar, né? Com o negócio de morango, era isso que a gente queria fazer para conseguir o que a gente precisa para fazer a planta vaca. Ok. Ele fez, e agora a gente conseguiu até uma conquista por ter desbloqueado uma planta por causa de enxerto. Prontinho! Agora, planta dividida. Ah tá, ok. Escolhas morais. Esse negócio aí não faz sentido até agora para mim, porque eu achava que isso daí basicamente para meio que escolher se o seu sim vai ser um cientista do bem ou do mal. Mas não tem nada que te diga como tu faz isso. Só sei que eu não vou ser. Que eu vou ser bem legal com todo mundo. Não sei se muda alguma coisa de verdade, mas vamos supor que sim. E bom, a gente pode vir aqui sintetizar soro.
e fazer finalmente um deles, né? Que é o Soro Esperto. Vai lá, Cisco. Por que que cancelou tudo? Sintetizar Soro Esperto. Ela não vai sair daí, não? Dar ordem. Vai cuidar do jardim? Não, apertei a opção errada. Cuidar do jardim. Tá todo errado o jardim daqui mesmo, ó. Então tu vai lá e aí o Cisco vai ficar aí fazendo o soro. Ok, ela já tinha saído. Agora vai ir, só de raiva. Vai trabalhar. Já vão aqui sintetizar o soro, né? Que é o esperto, que eu não faço ideia do que faz. Ok, ela tá indo lá fazer o que a gente mandou. Ok, ele terminou o soro. Eu vou mandar que ele sintetizar mais um, que é esse daqui, reparador de necessidades. Ele tá precisando. Sério, soros são a melhor coisa. Pena que só o cientista pode fazer. É triste porque significa que depois a gente não vai mais ter esses soros. Mas, por enquanto, tá sendo bem útil. Ok. Conseguiu o soro. Agora eu vou mandar ele tomar. Depois ele já vai testar o outro soro em alguém. Ou nele, dependendo do que ele, o soro fizer. Ok. Será que não funcionou? Eu não acredito que não funcionou. Tô triste. Não tem problema, ele pode fazer de novo. Dessa vez vai. Beber. Funcionou! Muito bem. Agora ele pode testar esse soro novo aqui. Vamos ver o que ele faz. Como assim transformar seu sim temporariamente em gênio? Pode ir testando aí, Cisco. Ok. Funcionou. Ele ganhou o traço de gênio temporariamente? Mas eu acho que ele já tinha esse traço. Ué. Ok, eu acho que se ele não tivesse esse traço, ele ia ganhar temporariamente. Beleza. Quer saber? Vamos apertar o grande botão vermelho? Por quê? Porque vai que quando ele tá na casa, cresce lá a planta, ele pega e já consegue fazer o soro em casa. A gente não precisa voltar aqui pro laboratório mais uma vez. E então a gente já pressiona agora o botão vermelho. Vai. Eu não sei o que isso faz. Que botão, inclusive? Ok, ele apertou. Ué! Ué! Que é isso? Não gostei. Ok. É isso que isso faz? Mas por quê? Será que não funcionou? Pode ser, né? Pode ser que simplesmente o. Ele faça alguma coisa, só que não funcionou dessa vez. Vou esperar ele perder esse negócio aqui de atordoado. E aí eu mando ele fazer mais alguma coisa. Então, né? Agora passou o negócio de atordoado. E então. Pera aí, fazer experimento no laboratório químico após beber o soro esperto. Ele já bebeu, mas eu não sei se ainda tá com efeito. Parece que sim. Não sei por que isso é um objetivo, mas eu vou mandar ele fazer isso. Ah, eu procurei uma RAM aqui. Então temos com uma mais aí. Tô até mandando ele ficar um pouco mais aqui no trabalho. Porque ele tem que. Porque por algum motivo ele tem que fazer experimento. E eu ainda vou mandar ele tentar apertar o botão de novo. Pra ver se dá certo. Ou se é só isso que ele faz mesmo. Ele deixa o nosso senhor todo doado. O que seria meio triste se fosse só isso. Ok, fizemos o que tinha que fazer. Não entendi por que que ele pediu pra Cisco fazer isso. Viram uma obra de arte, os objetivos estão bem aleatórios, né? Mas, tenta apertar o botão de novo. Vamos ver no que dá. Eita, ficou atordoado de novo. Ok, é só isso que faz mesmo. Eu achava que tinha dado errado, tipo, não tava funcionando direito o botão, mas parece que é isso mesmo que faz. Fazer o quê, né? Decepcionante. Ok, o Cisco até já completou aqui o dia de trabalho. Terminou aqui o turno, muitos dinheiros pro Cisco. E vamos voltar pra casa. Eu tô pensando seriamente no Cisco faltar ao trabalho amanhã. E ficar na casa pro lote ficar carregado e essa planta crescer. Crescer não, né? Só dar a banana que a gente precisa. E o Cisco faz o soro aqui embaixo mesmo. Eu acho que é mais fácil. E tem mais chance de dar certo. Eu só queria dizer que a Sandra aqui tá trabalhando muito bem. Vou até dar uma gorjeta pra ela. Porque ela não sumiu. Olha só que legal. Presentinho pra ti. Estou aqui procurando a última run da aspiração do Cisco. Plau. Concluímos o marco da aspiração, olha só que legal. 25 itens colecionáveis a gente precisa encontrar agora. Facinho, principalmente quando ele for colhendo aqui da plantação, ele já completa. Tem mais alguma coisa depois disso? Não, ele vai completar a aspiração dele. Ele vai ganhar o traço de avaliador, então ele vai poder vender aí itens colecionáveis por mais dinheiro. O que é muito bom, significa que ele vai poder ir coletando isso daqui da plantação. E ir vendendo sem parar, porque isso vai dar muito dinheiro. É um bom plano. Então, né? Eu até já mudei isso daqui de posição. Porque, sei lá, vai que aqui por estar tá muito perto dessa árvore aqui tá influenciando. Tenho quase certeza de que não é isso, mas mesmo assim eu movi. Porque, sério, isso daqui não tá. Eu já evoluí duas vezes.
se eu não me engano. Já fertilizei duas vezes esse negócio e não tá vindo. Tem alguma coisa meio errada aí. Olha só, expediente do Cisco, mas ele não vai não. A planta não está crescendo, aparentemente. Vamos esperar o resto do dia de hoje. Já é de folga. E ok. Beleza. Agora eu vou ficar cuidando dele aqui durante o dia. E esperando, porque sério, essa planta aqui tá demorando bem mais do que devia, eu acho. Eu realmente tô achando que pode ter bugado. O Cisco tá aqui colhendo e ele vai acabar a aspiração dele agora. Olha só que bonito. Ok, ele ganhou o traço avaliador. E agora ele tá aqui cheio de ponto de satisfação. Parabéns aí pro Cisco. Mas eu vou vir aqui na loja de recompensas e vamos ver o que nós temos de traços pro Cisco. Então, né, vendo aqui, eu acho que eu posso dar para ele esse dedo super verde. Tem a ver com as plantas, né, que fazem parte da aspiração. E talvez ajude ele agora. Então, dedo super verde. Gente, eu acho que eu acabei de perceber que eu sou muito burro. A gente tá aqui esperando o Cisco conseguir a banana da terra. Como é que ele conseguiu a primeira que ele plantou? Ele comprou. A gente pode comprar sim. A gente não precisava ter esperado nada crescer. Eu não acredito. Você não tem noção de quanto tempo está durando essa gravação. Pra mim finalmente perceber que eu podia estar comprando isso. Vou comprar aqui uns 3 pacotes, deve vir o bastante. Nossa, sério, eu tô triste. Mano, como é que eu não pensei nisso antes? Eu só penso nas coisas quando é tarde demais. Ok, né? Vai pegando aí, Cisco. Até a gente conseguir tudo que a gente precisa. Três. Quantos que a gente precisa? Aqui. Emagrecedor. Não, não é emagrecedor, não. É o aumentador. Já temos bastante. Ah, eu não acredito que. Ah! Mano, esse vídeo podia ter sido tão menor. Sério, eu tô triste. Vem aqui, sintetizar soro, aumentador. Eu não sei o que esse aumentador faz, eu realmente não faço ideia. Mas faz aí o soro e depois a gente vai dar pra alguém aleatório no meio da rua. Só vai, Cisco. Olha só, aqui na máquina de clonagem tem uma opção de aprimorar. A gente pode depois. Nem precisa ser nesse episódio. A gente pode talvez depois. E no laboratório só pra ver quais são os aprimoramentos, mas isso não é muito importante, não deve ser nada muito. Uou, que incrível! Ok, Cisco finalmente terminou. Ganhou aqui o salário do dia de folga dele, né? Então agora a gente só tem que achar alguém aqui aleatório na rua pra dar o soro pra essa pessoa. Tu, oi. Maicon Haas, meu Deus, vem aqui, a gente quer te dar um presente. Testar soro. Aumentador. Ok, eu já tive ali o spoiler do que isso faz. Mas vamos lá. Ele aumenta nosso sim, né? Acho que é meio óbvio, na verdade. Eu que não tinha percebido. Cisco, tá indo aqui. Ok. Estão ligando pra Rose. Não, tu não pode passar o tempo aqui. Desculpa, a gente tá no meio de uma missão aqui. A gente nunca vai aceitar ninguém, né? A gente nunca vai aceitar essa notificação e essas pessoas nos chamando. É impressionante. Chegamos, toma um presente aí. Ok. Não funcionou. Legal. Mas ok, né? Ele engorda o nosso sims. Beleza. Agora o Cisco pode voltar pra casa. Sabendo que ele terminou. Basicamente a gente zerou aqui a carreira de cientista. Na verdade ainda falta um nível. Talvez ele vai conseguir ainda mais algumas. Mais alguns soros. Mas assim, eu acho que no máximo uns 2 soros. Então é uma coisa bem mais rápida. E é. Ela me chamando pras ruínas, mas eu não posso, amiga. E bom. Depois desse episódio, tem uma gravação aqui de umas 2 ou 3 horas. Finalmente estamos acabando. Espero que tenham gostado do vídeo. Ele foi bem cortado, por motivos óbvios. Mas eu acho que deve ter ficado bem legal aí, né? Eu não sei, eu tô no passado, eu não sei como é que ficou a edição, desculpa aí. Mas é, agora a gente basicamente já viu tudo que tinha que ver aqui na carreira de cientista, né? Falta só um pouquinho, que seria o finalzinho da carreira, mas provavelmente é uma coisa bem mais rápida. Então, tá todo mundo indo dormir mesmo. Então vou finalizando esse episódio por aqui. Vejo vocês nos próximos vídeos e tchau!